Salve galera, estamos aqui na Praça da Cúpula aqui. Também mais um quadro aí descarregando o corrimão aí do nosso mano Zóin, Platina Skateboards. Vamos dar uma stick aí no corrimão aí e é nóis. Salve galera, estamos aí
encerrando o vídeo aí, duas manobras com o corrimão, o step aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like lá no canal e é nóis. Salve galera, estamos encerrando o vídeo aí, tá na cúpula. Eu, Zoin. Damos step aí no corrimão. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like lá no canal. Acho que a segunda foi melhor. Salve galera, estamos encerrando o rolê aqui. Descarregando no canal Platina. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like lá. É nóis.